Olá! Sejam bem-vindos ao canal Animais da Roça. Som dos animais da fazenda. Curiosidades sobre animais da fazenda. É comum numa fazenda ter muitas criações de animais. Encontramos também na fazenda currais, chiqueiros, estábulos, galinheiros, plantações, maquinário e água. Ovelha é um animal de enorme importância econômica, como fonte de carne, laticínios, lã e couro. O carneiro é o macho da ovelha. Porco. Eles fornecem carnes como torresmo, bisteca e vários tipos de linguiça e embutidos. Um porco pode viver até 12 anos. Vaca. O macho da vaca é o boi ou touro. As vacas ruminam por volta de 8 horas por dia. Galinha. O macho da galinha é o galo. Uma galinha consegue botar mais de 200 ovos por ano. Gato. Um gato passa aproximadamente 1/3 do seu dia limpando-se. Você sabia que um coração de um gato bate quase 2 vezes mais rápido do que o de um humano? Pato. Os patos fazem parte da mesma família dos gansos e cisnes. O bico de um pato é especializado em ajudá-lo a se forrar com lama e retirar comida da água. Galinha d'Angola. No Brasil, ela é chamada também de cocá, sacuê, faraona, guiné, capota, angolista. O canto de uma galinha d'Angola soa como se ela estivesse dizendo: "Tô fraco, tô fraco". Cachorro. Um cachorro sem raça definida é chamado de vira-lata no Brasil e em Portugal de rafeiro. Os cachorros não conseguem distinguir as cores vermelho, verde, rosa e laranja. Eles as veem em preto e branco. Cabra. As cabras numa fazenda fornecem carne, leite, couro, estrume e lã. O macho da cabra é o bode
e seu filhote é chamado de cabrito. E esse foi o vídeo de curiosidades sobre os animais. Aproveite então para curtir o vídeo e inscrever-se no nosso canal.